sujeito tava andando lá na roça, lá era, não tinha nada, né, Toledo? Aqueles lugares assim, é deserto. De vez em quando você achava uma casinha, o sujeito tava andando já de tardinha, ia no ITC e era longe o lugar que ele ia. Ele viu um casebre daqueles lá, sabe, uma taperazinha velha, resolveu bater com a arma lá. Aí veio um rapaz, pô, moço, eu tô precisando de uma pousada, só tô indo pra tal lugar assim, mas é longe, vai no ITC, tem bicho. Aí ele falou, moço, pai, até posso dar uma pousada pro senhor aqui, mas nós é pobre demais, moço. Nós tá, ó. Ia receber na casa dele. Apando botão com a unha. Ô, o senhor pode até apertado, vir. Apertado, é, mas não tem muita coisa pra oferecer, depois não. Depois eu quero entrar numa série com a senhora de histórias de quando a gente tinha pouco dinheiro, assim, era apertado demais. Ah, até hoje, então vou contar de hoje. Aí, rapaz, o falou, não, o senhor pode ficar assim, mas, por exemplo, nós não tem quase nada pra comer aqui. Eu tô com um queijozinho aqui e pra dormir também. Nós vamos ter que dormir nós três na mesma cama. Quando ele olhou para a esposa do homem assim, rapaz... Bonita? Você tá doido. Aí, pô, não tem problema, não. Ele deitou, ele não era besta, o marido deitou no meio, a mulher de um lado e o homem que pediu pousada do outro. E aí, já teve cara que ficou na beirada. Você tá doido! Aí, né, rapaz... Ele, de madrugada, eles acordou com barulho e a mulher falou, pô, bem, eu acho que tem... raposa, bicho comendo as galinhas lá no terreiro. Aí ele levantou, falou, ah, nossa, levantou, passou a mão na espingardinha dele, correu lá pro terreiro. A mulher cutucou o visitante, falou aqui. O homem foi lá na rua, lá no terreiro, moço, por que você não aproveita? Esse homem levantou numa correria, moço, foi lá no fogão, comeu o resto do queijo. Pô, miserável, viu?